Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Vôlei feminino enfrenta dois desafios neste final de semana. A seleção feminina de voleibol sub-21 do Fundesporte Araraquara faz dois jogos fora de casa neste fim de semana no Campeonato Regional APV, Associação Pro Voleibol, antes dos Jogos Abertos da Juventude. Itobi, às 18 horas no ginásio de esportes José Vicente Conte, em Itobi. Serão dois jogos importantes, que darão ao nosso time uma melhor posição inicial, inclusive as categorias de base, onde enfrentaremos os principais times do estado de São Paulo, analisa o técnico Eduardo Zamboni. Os jogos abertos serão realizados, este ano, na cidade de Tatuí, região de Sorocaba, entre os dias 23 de junho e 1 de julho. Atletas Bruna Ramos, Camille Auriquixio, Daiane Mesquita, Dailane Bonifácio, Duda Eufrásio, Duda Nega, Fernanda Romano, Gabriela Vieira Jasmin Kistler, Rafaela Domingos, Rafaele Miranda, Raine Pedroso, Raissa Silva, Vitória Alves and Vitória Melo.